dia! Olha só, a tia Cláudia mais uma vez aqui com vocês e eu tô super feliz. E muito mais feliz ainda, vou contar por quê. Hoje eu consegui abrir a nossa aula do jeitinho que eu gosto, com roda de história. É sim, hoje nós vamos fazer de conta que nós estamos na nossa sala, que nós chegamos e tivemos o nosso bom dia juntinhos e que nós sentamos no nosso chão, que hoje vai ter que ter um tapetinho, vamos imaginar. Porque, ó, bumbum no chão gelado não pode. Na roda de história não pode bumbum no chão gelado, não é mesmo? Então hoje vamos imaginar o nosso bumbum sentado em nossa roda ouvindo história. Vamos lá? E como é que a gente abre a nossa roda de história? Vou ensinar a música para vocês. Vou ensinar para todos aquilo que as crianças da tia Claudinha já sabem, tá bom? Depois vocês contem para as professoras de vocês se vocês gostaram. É assim, ó. Zigue-zigue-zague, rola, agora é hora de história. Zigue-zigue-zague, rola, agora é hora de história. Papai é sapateiro, eu sou sapateirinho. Papai faz sapato grande, eu faço sapatinho. Hey! Zigue-zigue-zague, rola, chegou a hora da história. Zigue-zigue-zague, rola, chegou a hora da história. Mamãe é costureira e eu sou costureirinha. Mamãe faz vestido grande, eu faço vestidinho. Hey! Zigue-zigue-zague, rola, chegou a hora da história. Vocês estão preparados? Tá todo mundo pronto? Pois é. Então vamos lá. Em uma escola... bem pertinho daqui, todas as pessoas eram números. E nessa escola tinha uma professora chamada Dona Zero. Dona Zero era uma professora que gostava muito de organização. Ela gostava de tudo arrumadinho. E todos os dias ela chegava na sua aula e logo a chamava o número 1 para organizar a fila. Vamos lá? Número 1! E lá vinha ele. O número 1, sempre tão obediente, bem virado para a frente. Como era bonito esse número, seguido no número do número 2. Olha o número 2 e a fila estava linda, só com crianças obedientes, todas viradas para a frente. Seguindo o número 2, lá vinha o número 3. Olha que 3 mais bonito, os 3 juntos de uma vez. E como era obediente o número 3, sempre virado para frente. Lá vem o número 4. Essa turminha tá ficando bem animadinha, mas olha que gracinha! 4 números obedientes, todos virados para frente. 1, 2, 3, 4. Mas em todas as salas, vocês sabem que sempre tem um que não é obediente, que não gosta de ficar virado para frente. O número 5. Não tem nada de obediente. O número 5 fica virado para trás. Olha só como é que faz. Fica olhando o número 6, que chega dando cambalhotas. Ai, número 6. O número 6 não é obediente. A professora Zero não consegue fazer ele ficar virado para frente. Olha só como faz o número 6. A dona Zero não sabe mais o que fazer para que todos sejam obedientes. Mas a verdade é que nem tem muito jeito, né? Cada um tem o seu jeitinho de ser, não é? Vamos lá. O número 1, obediente. 2, 3, 4, 5 e 6, é desobediente, virado para trás. Mas aí chega o número...
O número 7, para alegrar o coração da Dona Zero. Olha que número bonito, olha que número elegante, bem virado para frente. Como é obediente, hein? Chega o número 8. O número 8? O número 8 não sabe bem se é para frente, para trás, mas para o lado que lhe convém. Olha só, ele é comportado e vem seguido do número 9. Como é lindo e elegante. O 9 sempre virado para frente. Como é obediente. Essa é a fila dos números. E dessa maneira, você deve sempre recorrer a essa história na hora de escrever o traçado dos números, para você lembrar que o número 1, o número 2, o número 3, 4, 7, 8 e 9 estão virados para frente. São números obedientes. Agora, o número 5 e 6 estão virados para trás. Não tem nada de obediente. Zigue, zigue, zague, rola, acabou a nossa história. Zigue, zigue, zague, rola, acabou a nossa história. Vocês gostaram? Agora nós vamos para um outro momento da nossa aula. Agora nós vamos usar o quê? Vamos lá? A fila dos números nós contamos. Se vocês gostaram, conta pra mamãe, tá bom? E pede pra mamãe voltar na história quantas vezes vocês precisarem. É muito importante a fila dos números porque algumas crianças já estão aprendendo o traçado. E as mamães às vezes ficam preocupadas. O que está acontecendo que meu filho escreve espelhado? É só uma fase, vai passar. Faz parte do desenvolvimento, não é? Mas essa história vai te ajudar a pensar em como se escreve cada número. Agora vamos para o nosso calendário. Diferente de todos os dias, a tia Cláudia vai montar o calendário agora, olha. Esse é o nosso calendário. E hoje, diferente das aulas que a tia Claudinha mostrou o calendário para vocês, hoje tem poucos números. Por quê? Porque nós chegamos no mês de junho. Então agora, na hora que nós formos cantar nossa música, nós vamos bater palma quando chegar o mês de junho. Então é assim, ó. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro outra vez, janeiro outra vez. Tá certo? Então agora o nosso mês é o mês de junho, tá bom? E hoje é o dia 3. O mês está começando. A tia Cláudia separou 30 tampinhas. Sabe por quê? Porque são 30 dias que nós temos no mês todinho. Olha só. 3 e 0. Então, aqui dentro, hoje, do nosso pote de tampinhas, tem 30 tampinhas. Tá bom? Mas nós vamos contar até o número 3. Então, vamos lá comigo, ó. Vou pegar a minha caneta que mais parece uma caneta mágica. E vamos lá. 1, 2, 3. Circulando. Agora eu vou abrir meu pote. E vou colocar 3 tampinhas aqui dentro, ó. 1, 2, 3. Que são os dias de hoje. Sobrou tudo isso. Eu vou colocar desse lado.
tudo isso são os dias que estão faltando. Onde tem mais tampinhas? Coloca o dedinho aí. Aqui ou aqui? Joia! Essa é fácil. Onde tem menos tampinhas? Muito bem. Nós contamos os números quase que cantando, assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. No entanto, quando a gente vai contar os números, a gente precisa contar com calma, bem devagar, com muita calma. Sabe por quê? Porque a gente precisa pensar sobre eles. Então, eu vou devolver para o pote e nós vamos contar juntos quantos dias faltam para acabar o mês de junho. Olha só, nós nem começamos o mês, mas aqui, como tem muitas tampinhas, nós não vamos perder essa oportunidade. Vamos devagar, com calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Faltam 27 dias. Nós temos 27 dias juntinhos no mês de junho. Olha só que legal. 27 é bastante, né, gente? Olha só. E agora a minha pergunta do dia, hein? Que cor é essa? Vermelho. Que cor é essa? Azul. Que cor é essa? Amarelo. E todas as tampinhas estão juntas novamente. Olha que legal. Hoje nós temos somente uma página da apostila e eu vou fazer ela bem devagar e com muito carinho, tá bom? Porque é uma página muito especial, que eu gosto muito. Para a aula de hoje, nós vamos precisar do material impresso. Qual é o material impresso? Coloca a mão nele aí. Lápis de escrever e cola. Vocês fizeram a tarefinha? Que a tia Claudinha pediu ontem. Destacaram as figuras do anexo 12 e montaram o quebra-cabeça junto com a sua família? Esse é o quebra-cabeça montado. O de vocês ficou assim? Tá bonito, né? Vocês gostaram? E aí, quem foi a pessoa da sua família que te ajudou a montar? Você lembrou de agradecer? Se você é princesa, não esquece de dizer muito obrigada. E se for príncipe, muito obrigado! O que que vocês estão vendo nessa imagem? Muito bem. Vocês estão vendo dois cavalos? É isso mesmo? Ixi, parece que eu estou ouvindo. Tem gente que já adiantou a atividade aí, né? Exatamente. Um é maior e o outro é menor. Olha só, igual a música que a tia Cláudia abriu a roda de história hoje. Mamãe faz vestido grande, eu faço vestidinho. Com o cavalo acontece a mesma coisa. Um cavalo é maior, o outro é menor. Podemos dizer, então, que este é a mãe e que seu nome é Égua? E esse outro? O outro, o menor, é o seu filhote. Podemos dizer que seu nome é Potro?
Podemos? Vocês sabiam que o cavalo fêmea é... O nome é égua? E seu filhote é potro? Olha. Vamos para as atividades de hoje, vamos? Abra um livro na página 44. Só para lembrar, a página 44 é essa página aqui, ó. Abriu na página 44, não esqueçam de colocar a data, e a data hoje nós trabalhamos, vocês sabem. Hoje é dia 3 de junho, agora não é mais 5 que vocês vão fazer, é 6. Vamos lá? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Junho, mês 6, tá bom? Então, agora, na hora que vocês abrirem na página 44, que é essa página aqui, vocês vão colocar a data, escrever o nome, porque quem vai fazer a atividade? Não são vocês? Então, coloca o seu nome, senão vai ficar confuso, né? Vamos lá. Vamos contar quantas mãos nós estamos vendo? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vocês contaram comigo? Deu cinco? Agora nós vamos contar quantos dedinhos. Quantos dedinhos tem aqui? Um. E aqui? Dois. E aqui? Três. Talvez esteja difícil para você visualizar aqui, ó, no PowerPoint que a tia Claudinha está apresentando para vocês. Mas na sua apostila tem e dá para você contar comigo, tá bom? Eu quero que você consulte o material que você tem. O seu material de pesquisa qual é? É o seu material impresso. Então vamos lá, tá bom? Não deixe de contar comigo. Quantos dedinhos tem aqui? Um, dois, três, quatro. E agora? Um, dois, três, quatro, cinco. Olha aqui, ó, o cinco é o número desobediente da nossa história. Nós podemos representar de outra forma? Com? Então agora eu vou pegar palitos, tá bom? Eu quero ter palitos na minha mão para mostrar para vocês. Um, mais um. Quantos ficaram? Quantos palitos vocês estão vendo? Agora eu tenho quantos palitos aqui? Dois. Mais um. Quantos ficaram? Um, dois, três. Agora eu tenho três palitos. Eu vou colocar mais um. Mais um. Quantos ficaram? Um, dois, três, quatro. Quatro palitos. Nossa, tá difícil até segurar. Agora eu vou segurar os quatro palitos aqui apertadinho, ó. Quatro. E vou acrescentar mais um. Será que eu consigo segurar tudo, hein? Torce pra mim aí. Mais um. Quatro. Mais um. Conta comigo. Um, dois, três, quatro, cinco. É muito importante que vocês aprendam que os números estão relacionados uma coisa com a outra. Vocês precisam fazer relação, ó, dessa quantidade de, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, com o número 5, o número desobediente.
Lembra? O primeiro número desobediente. Ó, o número 5. É muito importante a relação da quantidade com o número. E sabe outra coisa que é muito difícil, é um desafio muito grande, mas que vocês também já está na hora de aprender? Olha só, gente. Como eu escrevo o número 1? 1. Esse é o 1. Eu posso representar com palito, com tampinhas, com dedinhos, mas eu também escrevo o número 1. Quantas vezes eu abro a minha boca para falar? 1. 1. E qual é a primeira letrinha que aparece? Olha lá, é uma curva aqui, ó. É a letra U e a letra M. Poxa vida, vocês vão ter que acessar aquele superpoder, porque é muita informação, hein? Ah, mas devagarzinho eu sei que vocês conseguem, sabia? E é muito importante que vocês façam tudo com muita calma, ó. Respirando, porque a gente não tem pressa, tá bom? A gente precisa aprender, fazer bem devagarzinho, tá bom? Olha só que número bonito que chegou pulando aqui no PowerPoint da tia Claudinha. Chegou o número 1. Aqui tá escrito 1. E agora, olha o que vai aparecer aqui, ó, gente. Uma maçã. Olha só como pode ser representado o número 1. O traçado dele, igual lá na nossa fila dos números. O número 1. A palavra 1. Nós também precisamos de letras, perceberam, né? E a quantidade. Vamos para o número 2? 2. Olha só, vocês estão vendo algum número aqui? Eu não. Mas está escrito 2, então o 2 está aí sim, gente. Ó, uma linha reta e uma curva para fazer o D, que é a primeira letrinha do número, ó, do nome 2. E a última, que é a letra S. 2. Quantas vezes eu abro a minha boquinha para falar? Vamos lá. 2. Certo? Duas vezes. Tudo bem? Então vamos ver o que, que vai aparecer aqui, se o número 2 vai chegar pulando também. Hã? Ah lá! Chegou pulando o número 2. O traçado do número 2. O traçado do número 2. E o que será que vai aparecer para mostrar a quantidade? Dois limões, olha só. Número 2, se escreve 2. E aqui tem a quantidade. Tudo tem relação. Vocês perceberam? E qual é a forma do registro que vocês vão fazer, hein? Vamos pensando. Até terminar toda essa explicação, eu quero que vocês decidam. E conta para a professora de vocês qual é a forma de registrar que vocês conseguiram fazer na apostila, tá bom? 3. A primeira letrinha é a letra T. A última letrinha é a letra S. E eu abro somente uma vez a minha boquinha para falar 3. Vamos ver como vai chegar o traçado do número 3? 3. Chegou pulando, hein? 3 peras. Vamos contar? 1, 2, 3. Todo mundo concorda? 4. 4. A primeira letrinha é a letrinha é o Q. A última é o O. 4. Quantas vezes eu abro a minha boquinha para falar? 4. E como é o traçado do número 4? Olha só, apareceu o traçado da letrinha do número impresso. Olha só, o número 4. E vamos ver as quantidades. Se está certinho? Vamos ver se ficou certo. Não sei não, hein, gente, se está certo. Tá certo, conta comigo. 1, 2, 3, 4. 4 bananas. É esse o número 4? E aqui está escrito o quê? Muito bem. Vamos lá.
Cinco. Cinco. Quantas vezes eu abro a minha boquinha para falar? Cinco. E qual é a primeira letrinha? C. Qual é a última letrinha? O. Vamos ver o traçado desse número qual é? Vamos lá? Olha o número 5. E vamos ver se está certa a quantidade? Não sei não. Conta aí. Olha só, me ajuda a contar? 1, 2, 3, 4. Olha um escondidinho aqui. 5 morangos. E agora chegou aquela hora. Como que vocês vão registrar o que a comanda da página 44 pede? E aí? Observe alguns modos de registrar quantidades. Os dedinhos, os palitos, as tampinhas ou bolinhas, os números, e a escrita, 1, 2, 3, 4, 5. Registre a sua idade do jeito que você preferir. Agora, tia Claudinha, vai dar uma sugestão. Uma sugestão de atividade rápida com material que vocês tenham em casa, tá bom? Vocês receberam essa folhinha, não receberam? Ó, a tia Cláudia vai dobrar aqui ao meio. Não vai ficar muito redondinho, porque a tia Cláudia não vai medir, né? Não vai usar nada. Mas a tia Cláudia vai tentar fazer um círculo. Um círculo. Tá aqui, ó. Dois círculos. Mas vocês vão fazer, a mamãe vai fazer para você quantos círculos ela vai precisar, tá bom? Talvez seja melhor ela fazer de 0 a 10. Ou de 0 a 9. A tia Cláudia está mostrando essa sugestão porque é algo que vocês gostam muito. Vocês gostam muito de usar esse recurso na sala de aula. Então, eu pensei em dividir com a mamãe, para que vocês não fiquem com saudade. A Cláudia fez o número 3 e fez o número 5. Vocês estão vendo? E aí a mamãe vai perguntar para vocês assim, que número é esse? É bom vocês acertarem, hein, gente? Hein? Ah, eu quero que vocês acertem. E aí vocês vão falar, é o número 3, mãe. Aí a mamãe vai te dar prendedor e você vai colocar os prendedores assim, ó. 1, 2, 3. Sabe por quê? É concreto. Se vocês errarem alguma coisa, a mamãe vai poder te ajudar. Não, vamos supor que vocês coloquem o 2. A mamãe vai poder falar 3. E assim com o número 5, a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5. Mamãe, faça a intervenção se for necessária. O nosso tempo acabou e o momento agora é tão esperado por vocês, o recadinho da sua professora. Nossa aula chegou ao fim e eu espero que vocês tenham gostado. Super beijo, fiquem todos com Deus. Aqui é a professora Daiane Galvão, da CEMEI Humberto Minaré. Vim aqui deixar um recadinho para as crianças da Recreação B. Dizer que eu estou com muita saudade de todos vocês. Sei que vocês estão fazendo as atividades em casa e que estão se esforçando bastante.
Sei também que os pais estão ajudando. E eu fico muito orgulhosa de todos vocês, tá bom? Logo nós vamos estar juntos, tudo isso vai passar. E eu vim aqui deixar um grande abraço para minha turminha, tá bom? Continue assistindo os vídeos e lembre, vocês estão no meu coração, tá bom? Então, um grande beijo para todos vocês. Bom dia a todos. Eu sou a professora de educação infantil, mais conhecida como Tia Débora, do CMEI Professor Luiz Faro Neto. E hoje eu quero dar um recadinho especial para vocês, crianças. Continue fazendo as atividades com muito carinho e zelo que vocês têm feito, que eu estou ficando muito feliz. E eu peço que os pais, familiares, continue apoiando as crianças para que eles possam ter um pleno desenvolvimento nesse processo de ensino-aprendizagem, tá bom? Conte conosco, estamos todos aqui com muita saudade e esperando que tudo isso passe muito logo, para logo a gente estar tá juntinho de novo. Tia Débora tá morrendo de saudade, um beijo, fica com Deus, beijo! Olá, turminha da recreação, tudo bem? Eu sou a Tia Fer, professora da recreação lá da Escola Mãe Comerciária, e vim aqui hoje dar um recadinho especial para os meus alunos, dizer que estou com muita saudade e torcendo para que a gente possa se reencontrar em breve. Quero pedir para vocês continuarem assistindo as aulas pela TV ou pelo YouTube. Essas aulas foram gravadas com muito carinho pelas minhas colegas de trabalho, especialmente para vocês. Aproveitem a presença, né, e a ajuda da mamãe e do papai aí em casa. Façam as atividades, caprichem nessas atividades e nas tarefas. Estou acompanhando tudo com muita atenção, muito carinho e estou feliz pela participação de vocês, tá bom? Um beijo, tchau, tchau!